Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, quero ser breve aqui, apenas dizer da importância que tem essa comissão. Eu concordo com o deputado Aguinaldo de que há uma enorme possibilidade da natureza das relações internas dessa comissão serem diferentes da reforma da Previdência, porque eu acho que a reforma da Previdência trazia de forma muito contundente uma diferença prévia que era difícil ser superada num trabalho de comissão. Por mais que tenhamos, evidentemente, diferenças, essa ilusão não existe, mas ninguém discorda da necessidade de uma reforma tributária. Só aí já tem uma natureza distinta. Todos nós concordamos, podemos e vamos, certamente, divergir dessa natureza, para que lado vai tender essa reforma. Mas todos nós concordamos que, da maneira que está, não dá para continuar. Isso é absolutamente danoso ao bom e honesto empresário. Isso não tem resolvido o problema grave e central do Brasil da desigualdade. Vivemos uma situação de subemprego, desemprego histórico que precisava ser vencido, e tudo isso passa por uma possibilidade de reforma tributária. Nesse sentido, o texto original, ele não é um texto que nos aprisiona. O texto original, ele é apenas um texto original. Ele não define ou delimita as nossas ações. Esta comissão é uma comissão de reforma tributária. Tem um texto original que é um ponto de partida, não é um cerceamento do ponto de chegada. Nesse sentido, o foco que tem hoje no debate sobre a tributação do consumo é válida. Nós podemos ter, na simplificação, que é a essência da preocupação do texto apresentado na PEC, um instrumento para melhorar a oferta de emprego, que é decisivo na economia brasileira e na sociedade brasileira. Mas nós não podemos, deputado Aguinaldo, nós não podemos não combater o elemento da regressividade. Nós não podemos fazer, nós não podemos correr o risco de, mesmo através da simplificação, ampliarmos a regressividade. Porque, dependendo, isso é possível que aconteça. Temos que ter a responsabilidade de jamais correr o risco de aumentar a desigualdade social. Nós já somos o nono país mais desigual do mundo. Então, a reforma tributária tem que ter como objetivo máximo enfrentar a desigualdade social. Esse é o drama mais danoso da sociedade brasileira. Nono país mais desigual do mundo. Então, nesse sentido, eu acho que tem quatro pontos fundamentais que a gente não pode abrir mão, para além do que já tem no texto. É o enfrentamento à regressividade, é um debate sobre o Pacto Federativo, que evidentemente perpassa um debate tributário, é o desenvolvimento regional com uma preocupação muito grande com os municípios e, por fim, uma distribuição de renda. São quatro elementos decisivos para nortear um trabalho... Oi, presidente. Nós tivemos agora um exemplo, e eu comentava aqui com os deputados, nos Estados Unidos agora, há pouco tempo, eu estou falando dos Estados Unidos. Os homens mais ricos dos Estados Unidos, portanto, um dos mais ricos do mundo, se reuniram e fizeram um documento pedindo para que fossem mais tributados. Isso aconteceu agora, nos últimos dois meses. As maiores fortunas do mundo, nós precisamos ser mais tributados, porque isso é uma ameaça à democracia. É necessário que a tributação enfrente o debate da renda, o debate do patrimônio, da acumulação de riqueza, e reduz a desigualdade para o bem de todos. Se os homens mais ricos dos Estados Unidos foram capazes disso, tenho certeza absoluta que essa comissão de reforma tributária será capaz também de reduzir a desigualdade social. Obrigado, presidente.